dessa breganha foi o seguinte, foi a vontade de uns amigos unidos tentando fazer um negócio diferente na cidade. E aqui é o seguinte, a gente gosta muito na área de tropeiro, cavalos, traias, todas essas coisas que a gente tem aqui muito na zona rural nossa. Então é um meio da gente apresentar o que o pessoal tem na roça aqui, tá, entendeu? Certo. Que fabrica na roça. E a gente começou através da gente, vendo a boa vontade da gente, de que a gente vender um cavalo, ou comprar um gado, ou fazer uma vergonha de carro. E assim a gente foi divulgando e os companheiros vêm chegando aqui na Feira Braguém. A gente gosta disso, a gente mexe com cavalo desde criança. E a gente faz isso para incentivar, para isso não acabar da cidade. Que a cultura da nossa cidade é isso aí. Tá certo. Agora eu quero que vocês falem uma coisa. Vamos divulgar isso aqui então, né? Já que vocês querem que vá para frente. Quando que acontece essa breganha aqui? Todo primeiro domingo do mês. Todo primeiro domingo do mês. A partir das 11 horas da manhã a gente está encostando aqui e fazendo. Não tem custo nenhum, é só a colaboração do povo que chega mesmo. A gente faz a colaboração aqui mesmo, a gente faz um churrasco, a gente compra umas bebidas, refrigerante para a criançada. E hoje é um dia especial que é amigo, que é hoje é aniversário do nosso amigo Hernandes, do nosso Pedro, então a gente acabou caindo justamente no dia que a gente faz. Escuta, você falou que é todo primeiro domingo do mês. Faça chuva, faça sol, não? Faça chuva, faça sol. E com chuva vocês vão no galpão? Que no que galpão. Vai? Isso. Ah, ali do lado, no galpão, né? Legal. Se não tiver uma breganha boa, se chegar aqui e não conseguir fazer uma breganha boa, vai comer uma carne com a gente, e vai fazer amizade. Fazer novas amizades e vai estar todo mundo junto aqui fazendo festa. Olha que vai vir gente mesmo. Com certeza, pode vir. Eu tenho mais de 20 mil seguidores no YouTube. Parabéns. E o pessoal direto fica perguntando. Pode vir, se todo prepare, porque eles vão vir. Quem quiser comprar um cavalo bom, pode vir aqui, trai a alpaca. Na hora. Beleza. É aqui. Tem tudo. O que rola mais de breganha aqui? É mais traia e animal ou tem outras coisas também? É isso aí. É mais Isso, é mais animal, traia. Tá certo. De vez em quando a gente troca com carro também, o pessoal trai carro pra vender, a gente faz com tudo. Aqui nós não tem, né? Pega galinha, pato, frango. É tudo. Liberado, o que quiser vender. Beleza. Eu vim aqui atrás de uma breganha, mas cadê os animais, cadê as traias, rapaz? Os animais ficam tudo guardados dentro do celular aqui, ó. Ô, louco. Mostra aí, então. Você tem foto dele? Tem. Tem pra vender pra você aqui, ó. Então é breganha moderna? É, tá mudando tudo hoje em dia. Olha só, rapaz. Deixa eu mostrar pra você. É que tá difícil aqui, que o celular meu tá cá. Não, mas... Tá igual eu com a memória ruim, ó. Não, mas é sério. Vocês não trazem mais os animais? Não. Tá. Fica tudo fechado na baia. Dá pra sair... Deixa eu ver aqui. Não, é que tá com reflexo. Deixa lá. Mas tá, eu vi que tem um cavalo aí. Tá. E aí? É sério, vocês não trazem mesmo nada? Não, muitas vezes traz, mas... Traz, às vezes traz. Às vezes traz. Trai alguma coisinha aí. Vai vir ainda? Aí, ó, o Scooby já trouxe uma faca aí, ó, pra negócio. Uma sorocabana aí, ó. É, Sorocabana antiga aqui, velho. Isso aí é pra breganhar mesmo? É, pra breganhar, pra venda. Ah, legal. Aí, ó. Nossa, que linda essa, aqui, hein? Isso aqui é raridade. E você veio, trouxe ela com vontade de trocar por quê? Ah, aqui depende do que nós achar um rolo aí, dentro na altura, nós só com o pau. O negócio é breganhar. É, breganhar. Tá, eu tenho mais mercadoria no carro ali, não tem muita coisa não, mas tem. Não quer mostrar pra nós? Não, é bosta, chega aí. Vamos lá então. Ô, Jairo, dá a chave do carro ali, pô. Eu tô querendo ver as coisas, porque... Os caras é breganha, mano, os caras não traem nada, não tô vendo nada na breganha, pô. Vendendo carne, até a cinta o cara leva, não leva? Até a cinta leva. A cinta leva. Vai embora, com o pai baixo. Quem se vende, eu pago agora. Aí, ó, aí, ó. Opa, agora sim, agora tô vendo. Tá bom. Então, deixa eu olhar buscar minhas coisas também. Rapaz, esse facão aqui só na minha família tem uns 60 anos. É verdade. 50. E você trouxe pra breganhar? Tô certo, não tô, Chiquinho? Ué, se pagar o que quer? Tá bom. Ele tá tremendo porque tá emocionado. É, emoção, é esse aqui, ó. Olha o Hernani aqui, ó, última, próxima. Não, Hernani. Breganha que teve, ele furou os olhos meus aí, ó. Largou dois carros pra mim e me deu o documento na hora, o carro não tem. O que você trouxe pra breganhar, Hernani? Hoje, na verdade, eu não trouxe nada. Não, né? Aniversário. Aniversário. Você vai ganhar mesmo, né? Vou ganhar. Tá bom. E aí? É mais do que o dinheiro. Dinheiro não tem, a presença não é nossa. Nosso amigo ganhou um bem bom hoje. Esse aqui não é da cidade, ó. Veio aqui pra participar. O senhor veio participar da breganha? Como que é o nome seu? É Jairo. Seu Jairo, o que que o senhor trouxe pra breganhar? Nada, né? Só vim participar da amizade nossa. Ah, hoje é mais da amizade, né? É, cumprimentar ele. Você é mula! Aí, ó. Aqui não! Nunca mais vira aqui, ó! Coisa que vai ter aqui, ó. Aí, ó. Essa aqui, ó. Você chama como? Essa aqui é a espora. Espora. Essa aqui é do tempo do... das escravidão aí, do tempo das agaias mesmo. Hoje em dia, tem mais de 100 anos uma espora dessa aqui. Hoje em dia, essa molecada de hoje em dia aí que quer ser um cowboy,
mas o sapo das origens não conhece nenhuma espora dessa que tem por aí, ó, gente. Isso aqui é coisa rara. O povo usa na lida isso ou é só pra desfilar? Ah, antigamente o povo usava isso aqui, mas hoje é mais pra enfeite. Pra enfeite, né? Mais pra enfeite isso aqui, ó. Legal. E essa é nova, né? Essa não é velha. Não, essa aqui é nova, é velha. É? Ela é nova, ela tem uns 100 anos. É, só uns 100 anos, só. 100 anos é nova, é nova. É novinha. Tá bom. Que mais tem? Não sei de onde veio, hein? Isso aí daí, freia. Esse freio não tem mais, não existe. Quem tem é raro que tem um freio desse. Mas fala pro povo, onde que vai o freio? Que lugar do cavalo? Esse vai na boca do cavalo. Na boca, né? Na boca do cavalo. Ah, e o material que é isso aí, a espora? Que isso aí esse é material o quê? Aqui é alpaca. Esse prata. Material é prata, não tem mais hoje em dia, não fabrica mais isso aqui. Uhum. Isso aqui é mais de 100 anos que tem essas coisas, que hoje em dia é tudo... A turma não usa alpaca mais? Não. Não usa alpaca mas hoje. É inox. O que entrou agora no lugar é inox. O que entrou no lugar da alpaca. Então, aqui... pode falar que quando é de alpaca é antigo. É antigo. É antigo. A não ser que o cara derreteu e fez outro. É, né? Fez outro. É. Mas é difícil fazer. É. Tem aqui, tudo é alpaca. Aí, bola, tigela. Esse aí é onde que vai? Oi, esse aqui é pra fazer uma traia, pra fazer uma cabeçada, fazer um reio. Ah. Esse aqui é um reio aí, ó. Esse é um reio. É, tudo em argola de alpaca. Esse, o reio já é pra... chicotear o bicho pra ele. Mas hoje ele dia acordar. Usa mais só pra enfeite o rei. Né? O senhor põe na cinta assim, pendura ele na cinta aqui. É assim que o senhor usa, antiguidade. Vou mostrar mostra como senhor. É que é. Mostra como que é. Se o cowboy usa um rei, não é pra bater num cavalo. Usa de enfeite. O senhor põe ele aqui, ó. Aí, ó. Tá certo. Assim que o senhor usa um rei enfeite. Ó, o chaveiro, tudo em opaca aí, ó. E o material do rei ali que é couro? Esse aqui é couro. Couro trançado. Couro trançado. Esse é do estilo do boiadeiro da fazenda. É do uso. É do uso do dia a dia esse aqui. Beleza. Vai, ô! Acabou aí o material seu ou não? É, o meu material é esse aí que eu trouxe hoje. E esse outro aqui? O que é esse aqui? Esse aqui? É. Esse aqui é um estribo. É um estribo, mas é pequenininho, né? É pequenininho. Esse aqui não existe mais. Esse aqui é de alpaca. Mas esse aqui é... Esse aqui é o quê? Esse aqui antigamente usava ele. Esse é... Pra criança. Ah, pra criança. Pra criança. Ah, porque é pequeno. O senhor deve ver, eu só tenho esse. Eu não tenho outro pé dele. Isso aqui é muita raridade hoje em dia. O senhor vê um estribo em alpaca, esse material aqui. Agora fala uma coisa pra mim, você compra às vezes ou você só breganha? Ah, eu... Quando eu ia na feira aqui, se eu vim aqui e fizer, tiver um rolo, alguma mercadoria que me interessa, sim. O cara interessou na minha mercadoria, nós faz um rolo. Faz ou rolo. Então compra também. Compra também. Compra também. Se você achar o preço, é, se achar o preço... Tá certo. E a gente tamo na... Fala uma coisa, você já falou seu nome, não? Não. Como que é o seu nome? Meu nome é Reginaldo, mas sou conhecido como Scooby-Doo. Ô Scooby-Doo, qual que é o seu trabalho profissional? Meu trabalho profissional é montar em touro. Montar em touro? É, mas já aposentei já. Mas tá aposentado? Já aposentei esse ano. Tá vivendo de aposentadoria? Não, mas a gente aposenta de montar, mas não... Entendi. Mas é, agora você é breganhista, pode dizer? É, seu, faz rolo, então. Seu trabalho é breganhista. É. Quantos anos você tem? Eu tenho 39. 39, legal. E montar em touro, deu alguma coisa pra você, não? Ganhei dinheiro no ganhou entorno, dinheiro, montei tá em torno de 18 anos. Beleza. Só parei porque eu sofri um acidente esses dias, tô recuperando agora. Tá, mas então você vai parar de vez ou não? Eu não, só Deus sabe da vida da gente. Ah, então se você recuperar, você volta. É, talvez, né? Se eu tiver sentido, porque eu quase morri, pô. É mesmo? Ficou debaixo do bicho? É, não? Quebrei tudo. Mas você tá andando bem, tá? É um milagre de Deus, né? Deus é poderoso. Nossa. Quebrei três costelas, perfurou o pulmão, quebrei cravico, esmagou o tórax. Uhum. Tive três paradas cardíacas, fiquei 11 dias na UTI desacordado. Nossa! E tô aqui hoje falando com o senhor. Poxa vida, legal, você tá na segunda chance então. É, né? Opa! É beleza, isso aí. Rapaz. Falou, vamos filmar vocês aí, obrigado, viu? Filma aí! Fala uma coisa pra mim.
Tem mulher que é breganhista também ou só homem? Na verdade, acho que as mulheres de hoje em dia atrapalham a breganha dos homens. Nossa, não fala isso, tem um do seu lado, rapaz. Não, é verdade. É? Mas por que elas não gostam? Porque a gente que gosta das coisas, a gente dá um carro novo a troco de um cavalo. E as mulheres não entendem isso. É verdade? Quem que é você? Desculpa. Sou filha dele. Você é filha dele? Ah, tá. Mas o que você acha da breganha? É legal. Legal, né? É porque você não é esposa, né? É. Você, talvez ela ia falar diferente. É. Né? Legal. Mas não tem, falando sério agora, não tem mulher que breganha. Você já viu alguma? Tem, mas hoje aqui não tem, mas tem. Não tem, vamos ver se chega daqui a pouco, mas tem sim. E daí? Onde é que você viu mulher que faz breganha? Ah, não, vi em Bragança, tem um monte de ali em Jacareí, Guararema. Aqui não ainda? Aqui não vi, hoje não tem nenhuma não. Uhum. E você trouxe o que pra breganhar hoje? Direto pra baixo. Eu trouxe só a coragem. A coragem? É, a vontade. A vontade, mas as coisas pra breganhar você não trouxe? Só no celular. Também é no celular? É, só traz as fotos e... Essa aí é a primeira vez que eu tô vendo, que eu já fui em outras breganhas, nunca vi isso. Ah, não, traz as fotos dos cavalos, mostra, tá uns tortos pro pasto, tem uns vídeos. Sei, tá aí no seu celular? É. Tá tudo aí. Tá, mas e os animais que você tem pra breganhar e atrair? Não tá aí? Então, tá, alguns são esses que estão passando aí. Esses são aí. Tá. Mas então você nem traz mais suas coisas, é só no celular? Não, traz. Às vezes traz? Às vezes traz. No trecho, né? Às vezes tá passando por aí, mas tem cavalo solto aí no pasto, aí pra baixo aí. É que hoje não tava no jeito. Não tava no jeito. Então tá bom. Vamos só pra dar um abraço que é no aniversário. Ah, hoje é mais por causa do aniversário. Você já falou seu nome? Não. Como é que é? Nilo, você faz o que, Nilo, trabalho? Eu sou motorista de caminhão. Motorista de caminhão. E nas horas vagas, breganhista. Negociei da lá. É isso. Você é da onde? Daqui, de Natividade? Eu sou da Natividade. Legal. Falou, Nilo. Obrigado. Obrigado a você. Como que é o seu nome? Ari Cardoso. Seu Ari da onde? Redenção da Serra. Redenção. O senhor tem que idade? 60. Qual a sua profissão? É... Retireiro. Retireiro. Seu Ari, o senhor queria explicar um pouquinho sobre esse estribo? Conta sim, um pouquinho sim, a história sim. dele, por favor. Esse estribo, na verdade, na época era das madames andar a cavalo. Ele seria no lado esquerdo, o apoio no pé dela, porque no uno não usava, porque ela sentada de lado. Ah, ela sentada de lado. De lado. Ela montava a cavalo. Tá? Então, servia de apoio. Pra ela subir. Isso, e de apoio pra ela manter o pé. Manter o pé também. Isso. Legal. Só que esse produto não existe mais. Isso é feito tá? do quê? Que material? Esse é metal branco. É alpaca? Será? Alpaca, legítimo. Legal. Certo? Legal. Então, hoje em dia, quem tem isso, tá... Tem preços aí, deve ter uns 150 anos. Quantos anos você acha que tem isso aí? Varia de 100 a 150 anos. Legal. E você breganha também, não? Ah, nós mexe com tudo um pouco, nós... Nós breganha, nós compra, nós vende. O que você trouxe pra breganhar hoje aí? Hoje, no momento, eu só vim dar umas olhadas aqui que os amigos trazem pra, tá pra apresentar pro pessoal. Legal. Certo? Tá certo. Obrigado. E a senhora é daqui de Natividade, não? Eu sou daqui de Natividade. A senhora tá gostando? Tá ótimo. Eu gosto de som. Eu gosto de barulho. Eu gosto de movimento. Então, pra mim, tá ótimo. Se fosse uma moda de viola, não era melhor? Com certeza. Eu gosto dos dois. Dos dois. Legal. Nunca vai aparecer, pode deixar. Tá bom. Fosse o caso de vender, quem não fala pra turma aí, boa, eu posso fazer outro, né? E nas minhas condições, na fase que eu tô varando, se eu achar negócio pra vender, eu vendo breganha, eu não digo, né? A não ser que seja uma breganha arrumada, né? Que, aí vai, né? Que pareça, né? Se o negócio apresentar, você vai, tudo né? Depende. Então, no caso, se eu conseguir criar ele, e achar negócio, a gente até não consegue, né? Achar jeito pra dispor dele por causa do bichinho que é, né? Mas... Tudo fácil, põe numa boa mão, né? Tá põe certo. Numa boa mão, às vezes não seja uma mão de longe que vai cuidar dele.
bem cuidadinho. E não falo em casa, presa pra rapaziada. Eu trato mais dele que de mim, né? Ah, é? Coitado, eu trato mais dele que de mim. Eu comprei ele na minha guia, ito ali purinho, essas coisas pra tratar dele. Mas não precisa tratar do jeito, só pro papo. Quem diz que não precisa, se não tiver tratado, ele tava bonito assim. Mas, o seu Zé Lino, como que faz pra deixar... É domar um boi? Pra... É domar pra ele ficar... Domesticar. Pra ele ficar do jeito de montar assim, porque não é qualquer um que vai deixar, né? Então, não é qualquer um que vai deixar, né? Mas é o caso, tudo é natureza. É a mesma coisa de cavalo. O cavalo eu mansei também, né? Eu manso cavalo também. Agora eu falo pra você, eu não tô prestando mais pra isso. É. Cavalo eu mansei, bastante cavalo. Mas o senhor percebeu que ele já levava jeito de deixar montar? Não, é claro. Você vê, você pega o bezerro, você sabe o você bezerro. Você já sabe. Pra dizer, portanto, ele é tão seguro que um outro bezerro, se você apertar aqui, ele cai. E ele não caiu um tomo comigo. Eu vim na rua aqui, né? Deu uma rodada nele que ele espantou ali, quis disparar comigo, porque uma hora quer dar uma disparada. É que nem cavalo, né? Uma hora dá uma refugada, quer dar uma disparada. Tem cavalo mais ruim que ele. Uhum. Daí eu peguei e fui dar uma virada nele, uma ajeitada nele, ele retorceu, o rapaz, o Zé Henrique, ele é amigo, falou, vai cair, mas não cai. Pode ser que ele caia agora, porque eu travei muito o pescoço dele do lado pra segurar ele, né? Aí eu achei que ele caía, mas não caiu. Mas eu, se eu soubesse, eu posso até pedir, né? Pegar lá do meu irmão que tirou isso, pegar sempre, mas não sabe se vai dar margem, né? Pegar sempre para tirar dessa mesma raça, mesma natureza. Eu, vai da mãe, vai do pai, né? Esse aqui é Gerson com a vaca holandesa. Holanda, é. A holandesa é mansa, né? A holandesa já é natureza mansa. Mas o Gerson montou na holandesa? Não, é seminação. Inseminação. Tá, porque ele não consegue, né? É. Não, consegue. É pequenininho, né? Consegue. O Gerson consegue. O coitado pequenininho, que nem dizer eu. Eu sou pequenininho, mas não tô com grandão, não. Não vi dizer que pequeno vantagem tem, cabra grande e pequeno também? Já ouvi falar, é. Então, não é verdade? Tá bom, tá certo. Havia grandão, mas fica de fora o Ian. Vamos, pode entrar, ué? E daí? E daí, né?